essa pessoa também. A gente tá atrasado. Oh. Tá, está lá? Já tá quase acabando, eu acho. Será que a gente vai pra lá? Já tá, está quase acabando. Será que a gente vai lá ou a gente fica aqui? Será que já não acabou? Já acabou então, né? Será que já não. Piada.